Olá pessoal, vamos ver aí o que aconteceu. Os eletricistas conseguiram instalar o software, a ideia do Arduino, pediram autorização lá para o pessoal da informática e fizemos o teste do pisca-LED com o Arduino na prática. Vamos ver então o que aconteceu. Olá pessoal, estamos aqui com os eletricistas, vamos fazer o teste aqui no nosso Arduino, vamos fazer o LED piscar aí na porta 13. Vamos abrir a nossa interface gráfica, mas vejam que não temos nada conectado ainda na porta USB, ok? Vocês podem então dar um clique aqui, um duplo clique na interface para abrir. Enquanto isso, vocês também podem abrir aqui o gerenciador de dispositivos, ok? Vocês vão em busca aqui do Windows e põe gerenciador de dispositivos ou procure em painel de controle, depende da versão do Windows que você tem. Bom, vamos minimizar, mas vamos deixar atuando. Aqui nós temos então a ideia do Arduino. Ele utiliza duas instruções aqui em linguagem C já pré-definida, o void setup e o void loop, tá? Então vamos ampliar em ferramentas. Nós podemos ver as portas que estão sendo identificadas. Nós temos a porta com 1 e com 3. No gerenciador de dispositivo, nós temos aqui também as portas que estão localizadas. Nós temos aqui a porta com 1 e tem a com 3, mas não tem nada do Arduino. Vamos agora conectar aqui a USB no computador. Vejam que ele já identificou o Arduino Uno como a porta com 4. Isso precisa ocorrer, senão nós não teremos comunicação com o módulo, com a placa. Veja que já acendeu. Nós temos um barramento USB com alimentação de 5 volts no barramento, tá? Então eu consigo alimentar a placa com esses 5 volts. Vamos voltar lá e vamos fazer um teste para fazer o LED piscar. Aqui na interface do Arduino, você vai em ferramentas, você checa aqui a porta, vejam que nós estamos aqui com o Arduino localizado, selecione, tem que selecionar aqui, tá? Vamos em ferramentas novamente, vejam que agora nós estamos com a porta com 4 Arduino, precisa estar identificado aqui a porta, ótimo. Agora vamos aqui em exemplos, vamos lá, em arquivo, exemplos, em exemplos nós vamos em exemplos básicos, e vamos pegar aqui nos básicos o exemplo Blink, que é piscar LED. Você não precisa montar o código, já tem um código pronto, ele vai abrir uma outra janela, pode fechar aquela, que é o programa do exemplo, já pronto. Tá? Você pode usar o programa desde que você cite a fonte de quem criou esse programa, tá ok? Então vocês vão ler aqui, tá tudo em inglês, né? Foi um americano, alguém da língua inglesa que criou o projeto. Isso aqui é open source, é livre, desde que você cite a fonte e siga as licenças citadas aqui, ok? Bom, como é que nós vamos fazer para carregar aqui o nosso Arduino? O nosso Arduino em automação é o cérebro do sistema de automação, tá? Depois nós vamos falar em atuadores e sensores. No momento nós estamos vendo a unidade que processa o que nós queremos. Então vamos criar um código para fazer com que um LED pisque. Ele já tem um LED aqui instalado para fazer teste, tá ok? Vocês podem ver que ele está aceso ali, vamos fazer ele piscar. Ele está aceso porque o módulo está ligado, tem um LED verde ligado, e por padrão, nessa placa o LED fica aceso quando não tem nenhuma programação ativa. Nós temos aqui, na programação já, LED built-ins, é o nosso LED da porta 13. Nós vamos ver depois uma configuração mais básica. Nós podemos configurar outro pino, como o que nós queremos atuar. Vamos seguir esse exemplo básico, então. Então, vocês aqui, se vocês quiserem compilar e checar se o programa está em ordem, vocês clicam aqui. Uma vez que o programa está em ordem, você pode compilar e carregar o programa na memória do nosso Arduino. Então, vamos clicar aqui, como esse exemplo já está pronto, tá? Deixa eu aumentar essa parte aqui de baixo. Ele já está processando, veja. O processamento eu não consigo aumentar aqui a aba, mas vamos ver aqui, ó, tá vendo?
O stack usado 924 bytes, 2% do espaço de armazenamento para programas. A memória só está ocupando, estamos ocupando só 2% da memória. E podemos ver aqui que o LED está piscando. Vamos fazer de novo para vocês verem que tem dois LEDs, o RX e o TX, que é o canal serial, tem dois LEDs que mostram a hora que está carregando. Então agora eu vou carregar novamente só para vocês verem como é que ele indica que está carregando na placa Arduino. Vou carregar de novo, compilar e carregar. Posso fazer isso de novo em cima. Ele foi muito rápido. Espera aí que eu vou fazer lá. Vamos carregar de novo. O programa é muito curto. Vejo que dois LEDs, olha lá, se comunicaram. Tá? Já comunicou e gravou a memória. Vocês viram dois LEDs do lado do LED que está piscando, carregar o programa. Ok? Bom, pessoal, se nós conseguimos fazer isso com LED, nós podemos fazer com os elementos atuadores. Um elemento atuador, exemplo, é um relé. Podemos acionar um relé para trabalhar com corrente alternada. Vamos colocar um LED externo aqui só para dar uma olhada como é que nós controlamos externamente. Temos aqui um LED, um resistor. Peguei o que tinha à mão, o resistor aparentemente é de 1K. O LED não deve acender com intensidade. Para um elemento eletrônico como um LED, é um diodo emissor de luz, a corrente é muito baixa. Eu preciso de um resistor para limitar a corrente, senão eu danifico o LED. Por isso que eu uso um resistor. Existe todo um tipo de cálculo para isso, mas nós podemos fazer na prática com esses dispositivos. Percebo que existe um terminal mais longo, é positivo. O LED tem polaridade, se inverter a polaridade ele não acende. O mais curto é o negativo. Também podemos identificar no chanfro. Aqui não vai dar para ver, mas aonde tem um chanfro é o elemento negativo. Tá ok? Aonde o corpo interno do LED também é maior é o negativo, o positivo é o menor. Bom, vamos lá, vamos fazer aqui uma montagem rápida. Nós colocamos então o LED no pino positivo com o resistor no pino 13, referente à porta 13, e o negativo no GND, no terra. Estamos ligando em paralelo aqui com o nosso LED que está piscando na placa. Portanto, nós estamos fazendo aqui a nossa atuação de forma externa à placa. Podemos fazer isso com um relé. O relé seria o elemento atuador para fazermos piscar uma lâmpada, por exemplo, ligada a... Podemos colocar o LED também no protoboard, na placa de prototipagem, né? Uma placa de desenvolvimento de protótipos. Mais tarde eu explico para vocês como é que funciona, para o pessoal iniciante, tá ok? Bom, pessoal, já temos tema processado da nossa automação. Vamos depender da alimentação do computador? Vai ficar amarrado o computador? Não. Eu posso retirar daqui. Aí, pessoal, tira o cabo aí USB. Nós temos aqui um ponto... Opa, desculpa. Nós temos um ponto de alimentação aqui da placa Arduino. Basta colocar aí 6 volts. Pilhas, 4 pilhas de 1,5 ou mesmo uma bateria de 9 volts, tá? Aí, pessoal, coloca a bateria aí, fazendo favor. Ô, professor, mas não é 5 volts que trabalha o sistema? Sim, é 5 volts. Acontece que ele tem um regulador de tensão aqui dentro, logo no próximo ao conector, que ele regula para 5 volts. É, o fabricante aí do regulador diz que ele suporta até 12 de entrada e saída de 5, mas não vamos abusar, tá? Uma bateria de 9 já está de bom tamanho. Se mais tarde utilizarmos aí baterias externas e com maior duração, podemos ajustar já para uma tensão mais adequada. Quanto menor, quanto mais próximo de 5, melhor para nós. Veja que podemos colocar no painel, deixar numa bateria e fazer uma automação doméstica. Aí, pessoal, nós fizemos aqui com o Clóvis Alexandre, tá? Esse experimento. Eles ficaram mais observando o momento, mas a hora que eles tiverem um tempinho aí do trabalho, eles vão fazer isso aqui, vão refazer essa prática, tá ok? Bom, pessoal, até o próximo vídeo. Até mais.